Depois de 4 meses, a SEI, que investiga o transporte público da capital, apresentou o relatório final e fez o levantamento de 19 itens para serem melhorados. As sugestões para melhorar o transporte coletivo em Goiânia estão na ponta da língua de quem precisa usar o serviço todos os dias. Adotasse um sistema de corredor de fila e também fiscais, colocando o pessoal em ordem para não haver atropelamento na hora do embarque. Aumentar a quantidade de ônibus, principalmente nos horários de pique, porque a demanda é muito grande, né? E nesses momentos eu vejo que tem, mas não o suficiente. Acho que seria interessante. Da segurança aqui, todo dia você vê um caso aqui de alguém sendo assaltado, né? E as pessoas se machucando dentro das portas do ônibus. Pôr mais ônibus, porque é muita gente para pouco ônibus. Precisa melhorar mais o horário, né? E a lotação, que está demais também, né? Depois de 120 dias de investigações, a SEI do Transporte da Câmara Municipal apresentou o relatório final. Os vereadores apontaram 19 sugestões para melhorar o transporte público na região metropolitana de Goiânia. Entre as principais, a criação de um fundo para financiar a gratuidade das passagens. O fundo vai possibilitar aquilo que é necessário que seja feito. Então, eu não tenho dúvidas. Aí as empresas não vão precisar ficar com pires na mão, buscando aumento de tarifa ou buscando junto ao governador, como foi o caso agora do passe estudantil, aos prefeitos. É preciso que todos entendam que é importante a união de forças. De acordo com Clécio Alves, o relatório já foi apresentado ao governador de Goiás e o prefeito de Goiânia. O vereador diz que apenas um trabalho em conjunto entre os vários poderes será possível melhorar o serviço. Não é apenas o governador para resolver o problema, porque não vai conseguir. O prefeito de Goiânia sozinho também não consegue, assim como os prefeitos da região metropolitana. O Ministério Público tem trabalhado diuturnamente, sozinho também não consegue. Nós temos que envolver todos os atores e as autoridades que têm condição diretamente de resolver isso, unir as forças, buscar as soluções, implementar as condições para que essas saídas sejam alcançadas e a qualidade seja oferecida com segurança e dignidade que o usuário merece.